Imagino, tô imaginando. Sérgio, aproveitar aqui, cara, eu li o. Eu sou palmeirense, né? Todo mundo já sabe. Eu li o livro do Marcos, cara. Ele fala muito de você. Pode ficar à vontade. E eu queria que você me contasse alguma resenha dele, mas eu queria saber em especial, não vou falar o que que aconteceu, mas eu queria saber a do feijão, cara. É de feijão? Todo mundo me pergunta, e é de feijão, é verdade? Essa daqui ele não sabe, eu posso que Eu ele vai falo assim, é infartar. 99% verdade. Então foi verdade, pô. Verdade demais. Então conta aí, fala pro pessoal que não sabe. A do feijão, ela emenda até outra situação, né? Porque ele emenda, o Marcos, a gente... ele é uma resenha, né, cara? Na verdade, o Marcos, ele começou a morar comigo, de que forma? Para chegar no feijão rapidamente. Eu comecei a jogar, não, fica à vontade, e pode falar aí embaixo do CT tinha um alojamento. Ficava ali mais de 40, 50 garotos ali, o 17, 15, 16 anos, júnior e juvenil. O Marcos morava ali. Como o Marcos subiu, ele é meu reserva imediato, nós começamos a treinar juntos. É, como eu falei para o meu amigo Jagunço, o Juninho, o Paulinho, né? Paulinho, um abraço pro Paulinho aí. A gente tem essa intimidade interiorzão, né? Sorocaba, as óticas dele aí, tudo nós. Meu parceirão, Paulinho. E aí, cara, a gente pegou essa amizade de irmão, porque eu sou do Paraná, o cara do interior, aqui, Interior a gente colou. conhece. Aí, Até o vocabulário, né? aí o Marcão falou assim: pô, Sérgio, você vai? Eu falei: não, eu vou sair, eu vou jantar na minha sogra, porque eu tinha casado, tinha 3 meses de casado, o que que eu falei? E a minha mulher não cozinhava direito ainda, estava naquela fase de aprender. Então, todas as vezes eu na Lapa, minha esposa, a minha Escuta, sogra morava em Carapicuíba. Aí eu chegava na minha casa, minha mulher, vamos jantar na minha mãe. Eu falei, vamos. E esse dia eu falei, Marcão, vamos jantar na minha sogra. Você está aí? Eu vou sim, vou sim. A comida aqui não dá, não dá para. E aí fui, levei ele, né? E nesse primeiro dia jantou, conheceu a família, meu cunhado, minhas cunhadas. ele já era resenha assim, mesmo Oxi. chegando assim na... Largado, Mas é um Marcão. cara do meu. Não, tá louco. Sensacional. Sensacional. A educação, a simplicidade dele. E aí cativou todo mundo. E nessa resenha, fui devolver ele lá no CT, era 11 horas da noite, fechado. Não podia entrar. Pra ele, graças a Aí ele, Deus. pô, eu falei, então vamos dormir na minha casa. Aí, morava na Lapa ali. Tinha um apartamento, tinha dois dormitórios. Aí eu falei assim, ó, dorme aí, amanhã a gente vai treinar junto mesmo. E dormiu lá, no quarto vazio. No dia eu chamei ele, fomos treinar. E aí começou. À tarde, de novo, dois períodos, à tarde, eu falei, Sérgio, puta, vou dormir na sua sogra. Pô, vamos lá, vai. De novo. Ele que já pediu. É, Ele já aí, à noite, na hora de vir embora, eu falei, Marcão, 9 horas. Eu falei assim, não, a resenha tá boa, pô. Eu sabia Ele que. ficou quanto tempo na sua casa? Um ano e meio. Aí entra a história do feijão. Feijão, por Que ele favor. começava, cara, eu e minha esposa recém-casados, o que acontece? Eu sou muito aquele cara da roça, aquele costume, né? Você não Arroz, sabe feijãozinho, dia, farofinha. e de tarde tomar um café, e janta às 7 horas, essas coisas, muito. Sim. E ele começou, né, a pegar essas coisas e ele não aguentava, porque ele via essas coisas e chorava de rir. E aí um belo dia. Os treinamentos nossos, como eu te falei, eram muito puxados. O Zé Mário arrancava o couro, né? E, cara, nós treinamos o dia inteiro, meu. Aliás, o treino foi de manhã, treinamos demais. E a minha mulher, ela não trabalhava naquela época. E aí ela acordava tarde. E aí chegamos em casa, 11h30, aliás, meio-dia chegamos em casa, né? No apartamento. Eu cheguei, nada. Comida nada. Minha mulher fazendo a comida. E aí ele sentou, pô, uma fome, velho. Marcão, já, já, eu falei assim, calma, que vai sair. Cara, ele é o filho, pô. Achando que tá num É. restaurante, né? Aí minha mulher fazendo, e demora, passou o Globo Esporte, 1h da tarde, nada, saiu o almoço. Falei, putz, eu tava nervoso já, né? Você tá com É, fome? Ficou fome, nervoso, eu e você ele. fecha Ele falou, e aí, meu, não fala nada não, pô. Aí eu fui lá, falei, e aí, vai sair? Não, você tá saindo. Aí, beleza, quando ela botou a comida na mesa, aí nós sentamos, vamos comer, não Olha tinha essa. feijão, velho. Puta, eu falei, cadê o feijão? Você não fez feijão? Esse tempo todo aí, comecei a dar Pô, nervoso, ficou né? grande, né? Aí ela, não, não fiz. Falei, por que você não fez, meu? Não vou treinar e tal, não sei o que. Você Ah, você quer feijão? Tá, começou a levantar, pô, tava nervosa. Não é E o brabo. Marcão ouvindo, né? Daqui a pouco, você quer feijão? Falei, claro que eu quero feijão. Ah, então, espera aí. Foi lá, pega aquele pote de feijão assim, ó. Não tem um pote de açúcar de feijão? Sim. Então, top. Jogou tudo em cima de mim assim, ó. Mentira. Marcão pegou, viu, aquele sol, foi pra varanda lá e ficou quieto. Ah. Nossa. Aí eu olhei aquele meme que começou a chorar, e saiu, foi pro quarto, bateu a porta e ficou lá. Eu fiquei sozinho na sala. Cheio de feijão. Cheio de feijão. Comecei a catar um por um. Ah, meu Deus do céu. Vamos desperdiçar a Vai comida, lá, né? vai lá, Ah, tá. Aí eu tô catando os últimos grãozinhos, o Marcão entra. Caraca, velho, o que você tá fazendo? Não, tô pegando. Você não fez nada. Não, deu sorte que não era cozido, senão eu arrebentava. Aí ele conta desse jeito, mas arrebenta, você chora, né? Então essas histórias ele pegava e começava a gravar e conta pra todo mundo. Não, sou no livro. Você tem mais alguma assim, meu Emendado a essa, irmão? passou uma semana, de novo, treinamento, e aí aconteceu, chegamos em casa, de novo. Demorou pra fazer a comida, aí botou lá. Esse dia tem feijão. Mas são 1h30 da tarde. Só que 2 períodos de treinamento de goleiro é muito puxado. Você volta a treinar às 3h da tarde, a barriga cheia, o cara, meu, você passa mal. É, Aí nós comemos tarde, 1h30 da tarde, 2 horas,
beleza. Pesadão. Falei pro Marcão, beleza, vamos. Com medo, deixa quieto. Aí fomos treinar. No outro dia, quando nós fomos treinar, o treino tava acabando meio dia e meio. Aí o Marcão falou, Sérgio, vamos comer no Lorde. O Lorde era um hotel que tinha na Vila das Palmeiras, que você poderia comer lá e ir embora depois. O Palmeiras liberava o almoço no hotel. Uhum. E aí ele falou assim, vamos comer lá, porque a Mila vai demorar pra fazer, e agora é tarde. Ele vai ter que voltar pra treinar tarde, pô. Reclamando da mãe já, de casa. Falei, tá bom, vamos lá, né? É, reclamando, já mandando já. Eu fui lá pro Lorde, tá, perto, comemos no Lorde. A sobremesa que ele pudim, né? Arrebentar. Arrebentamos. Quando eu cheguei em casa, 1:30 da tarde, quando abri a porta, vi a mesa toda forrada. Meu Deus! Aí eu tô. Aí eu olhei pra ele assim, falei assim, não para nada, vamos comer. Vai falar o que agora, né? Não vai comer, não? Aí nós comendo assim, bem que a comida descia, ele... A minha esposa falou assim, tá acontecendo alguma coisa? Tá ruim a comida? Eu falei, não, é que nós bebemos muita água na hora do treino. Ah, que torede! E aí, cara, ele conta desse jeito, né? E começa aquelas... Né? E ele tem muita história. Ah, aí ele muita. É um... É um anime e tem muita história. Isso aqui você imagina. Sim, é uma data. Gostou desse corte? Então comenta aqui embaixo e se inscreve no canal.